Alguém viu a minha toalha de mesa nova? Aquela que custou quase 500 reais. Tá na gaveta do aparador, mamãe. Cleide, o que é que você está achando da minha preparação para o jantar? Ah, mãe, acho que tá tudo bem, né? Eu só tô preocupada com essas empregadas que você contratou para servir o jantar, né? Não fale empregada, minha filha, porque eu não consegui. Não consegui os garçons e agora já é tarde demais. Bom, você que sabe, né, mãezinha? Agora, com licença, que eu vou dar um pulinho lá no shopping, que eu quero escolher um vestido bem bonito para usar hoje à noite. Faz muito bem, porque eu quero a minha filha linda essa noite. Então, tchau, mãezinha. Até mais tarde. Beijo. Ô, Catarina, você não acha que tá passando um pouquinho do limite, não? Que isso? Como assim, Oscar? Essa festa era pra ser a comemoração do nosso casamento. Depois vem a história do noivado do Milton. Agora, virou uma festa de arromba. E tá arrombando com o meu bolso. Olha aqui, Oscar. Nós temos que receber bem. Ou você esquece que nós estamos recebendo gente chique? O quê? Você quer que eles pensem que nós somos iguais àquelas pessoas do cortiço? É isso? É, esse povo chique é engraçado. Vem na casa da gente, repara em tudo. Agora, se você for na casa deles, pode até comer com as panelas em cima da mesa. Você não entende nada, não é, Oscar? Dá a mãozinha pra mim. Me ajuda a escolher a porcelana chinesa. E aí, mano? E ontem, falou com a Terezinha? Ela ficou muito chateada? Não, mano, nem falei ainda. Mas fica tranquilo. Aquela ali eu dobro com maior facilidade. Agora a Raquel. Raquel não me sai da cabeça, mano. Nossa, que gata, hein? Que gatinha. Maravilhosa. E além de linda, educada, inteligente, ainda é cheia da grana, Milton. Você viu a casa delas, Antoninho? A casa delas. Nossa, agora tinha que torcer, viu? Torcer pra ela ter outra dor de dente daquelas. Ô, Milton, vai com calma, né? Você é noivo, um rapaz comprometido, quase a ponto de marcar o casamento. Pera lá, Antoninho. Muita calma nessa hora, viu? Eu sou noivo, não sou casado. Vai com calma pra não acabar ficando sem nenhuma das duas. Mas olha, algo me diz que nós ainda vamos ver muito a Nara e a Raquel. Mas você tem que ficar de bico calado. Mano, você é o cara. Falou, tá dito. Fecha os olhos, deixa eu ver teu jeito ao reagir quando Ei, estamos assim. Você continua lendo esse roteiro? Cuidado, viu? Ele vai voltar cheio de modificações. Ah, não tem problema. Eu quero sacar tudo de todos os personagens dessa história. Já tem muita coisa pra entender, Labá. Você leva muito a sério essa história de cinema, né? Muito. Mas muito mesmo. Isso é bom. Isso é muito bom, mostra que você é consciente da importância de se dedicar com disciplina ao seu trabalho. Isso é verdade. Mas eu quero mesmo vencer na carreira, Labá. Eu preciso disso. Pra isso não basta ser só talentoso, né? Tem que aproveitar as oportunidades. Aqui tá seu troco. Graças. Tchau, tchau. Tchau. Tchau, tchau, tchau. Bom dia, seu Giovanni. Oh, doutor Antoninho, como vai o senhor, hein? Como que é? Quer um docinho, um salgadinho, um amendoim? Não, não, não. Muito obrigado. Na verdade, eu vim para bater um papo com o senhor, seu Giovanni. Mas o que foi que aconteceu? Um cliente que me procurou no escritório e me contou uma história que me deixou preocupado com a Serafina. Mas o que foi que aconteceu com a minha filha? Não, não, com a Serafina nada. Aconteceu com essa conhecida do meu cliente, essa outra moça aí. Ah, sim. E de que se trata? Calcule, seu Giovanni, que é uma história, a dessa outra moça, muito parecida com a da sua filha, Serafina. Parecida como? Um sujeito se casou com ela só pra ficar no país, um alemão. E depois ficou no país o tempo que precisou, pediu divórcio e foi embora. Sei. E daí? Daí que, depois que ele tinha ido embora, a moça percebeu que ela estava esperando uma criança do alemão. É. E aí ficou sozinha, divorciada e mãe solteira, seu Giovanni. Pela Madonna. Oh, pelo amor de Deus. Ai, eu não quero nem pensar nisso. Mas isso...
Isso pode acontecer com a minha filha Serafina. Doutor, eu tenho que tomar uma providência, eu tenho que fazer alguma coisa. A minha filha está correndo perigo agora que ela foi passear com aquele cáspita daquele francês. Meu Deus. Se o alemão fez isso que o senhor falou, o senhor imagina o que vai fazer o francês? Francês, né, seu Giovanni? Mas o senhor fica calmo, né, seu Giovanni? Como fica calmo se minha filha está correndo perigo? Não. Correndo perigo? Correndo perigo por quê? Porque ela foi passear com o francês. Ela não atende o celular. Mas passear, seu Giovanni, passear onde? Eu não sei. Dessa vez ele saiu sozinho. Sozinhos? É. Ah, meu Deus, mas o senhor não precisa se preocupar, porque é um passeio matinal, ainda é de dia, né, seu Giovanni? E de dia não se faz a mesma coisa que se faz de noite? Ah, é. Meu diabo, não me atende o celular. Ô, Colibri! Ô, Colibri, vem depressa aqui, por favor, já. Colibri! Fala, olha, eu tomo conta do meu carrinho aqui, com carinho, hein? Que eu tenho que ir correndo pra casa. Eu vou dar um pulinho lá. Ah, tchau. Com licença. Ah, fica tranquilo, seu Giovanni. Corre lá, seu Giovanni, corre lá. E aí? Ai, que tal estou? Tá linda! Olha só meu cabelo, quem fez foi a Dirce, tá bom? Tá muito bonito. Tudo isso pro jantar da dona Catarina. É claro, né? Eu tenho que estar chique, eu tenho que estar bem vestida, né? Porque afinal de contas eu vou entrar na sala, eu vou conhecer os convidados. Eu vou coordenar o jantar, Tonetinho. E depois tenho que ficar de olho naquelas meninas, nas empregadas, né? Porque aquilo lá é uma raça. Se a gente não ficar de olho nessa gente, sabe o que elas fazem? Elas saem falando mal dos convidados, que eu sei. Enfia o dedo no molho da salada, que eu sei. Ai, que raça, viu? Me diz uma coisa. Tudo isso é experiência própria? Que é isso, Antonietinha? Claro que não, você me conhece muito bem. E depois também, sabe, eu quero acabar logo com essa história de festinha toda hora. Porque senão as pessoas aqui nesse cortiço não pensam nos problemas que a gente tem. É sim, eu tô tão preocupada. Eu não sei onde eu vou parar, eu e os meus netos. É, porque esses aí, ó, não estão preocupados com nada, sabe? Daqui a pouco aparecem os homens com as pá, com as picaretas, igual a música da Dona Irã. Botam a gente pra fora daqui e onde é que a gente vai parar? Me fala, porque eles aí estão com a vida ganha, né? Arrumaram o marido rico pras duas filhas, a dona Joana também parece que já tá encaminhada, porque tá sabendo, né, que o pilantrinha do filho dela arrumou uma boca rica aí, uma tal Martista. Peraí, tá? Martista... Roberta. Roberta Vermont. Roberta Vermont, essa mesmo. Roberta Vermont. Então, ele vai tirar a mãe daqui, vai botar a mãe num lugar melhor. Agora, te pergunto, Antonietinha, quem é que tá se ferrando nessa história toda? É você, sou eu, é o seu Afrânio, é o seu Pipinone. Ó, dona Pepa, a senhora tá muito enganada, viu? Porque eu não vou me dar mal coisa nenhuma. Nem eu, nem a senhora e nem ninguém aqui do cortiço. Ah, o senhor acha isso? Pra onde é que a gente vai quando colocar a gente pra fora? Me fala, pra onde? A Pepa tem razão, Pipinone. Nós também vamos nos ajeitar, dona Antonieta. Eu conheço o seu Giovanni, conheço a dona Amália. Pro olho da rua, ninguém vai. Acorda, seu Pipinone. Parece que o senhor vive num mundo cor-de-rosinha. Que é isso? O seu Giovanni e a dona Amália não estão nem aí pra gente. A hora que as filhas se casar, a gente que se lasca. Eles vão morar tudo no palácio. Me fala. Eles convidaram alguém pra esse jantar que, afinal de contas, é o noivado da filha deles com o doutor Mito? Convidaram alguém aqui do cortiço? Ninguém. Quem é que foi a única convidada? Euzinha. Aliás, fui convidada pela dona Catarina, né? Pra ajudar a coordenar o banquete. É, tá explicado. Foi convidado pela dona Catarina Rosa Batateira. A casa é dela. Ela convida pra casa dela quem ela quiser. Eu não fui convidado e nem por isso tô preocupado. Eu fui. Eu fui convidado pro teu jantar. O senhor foi convidado da mesma maneira que a Pepa foi convidada, pra servir o jantar. É.
Eu fui, mas eu que não aceitei, viu? Mas pensando bem, Antonieta me arrependeu. Devia ter aceitado ir nesse tal banquete. Devia por quê? Porque aproveitava que ela serviu o banquete e dava uma lição naquele psicocleptomaníaco. Eu ainda não acredito, eu não posso acreditar que o senhor ainda esteja com essa ideia fixa. Pensa comigo, gente. Pensa aqui comigo. Ele tem a capacidade de roubar a carteira de um cara pobre. Um garçom como eu. Um cara desse, ele é capaz de fazer qualquer coisa. Lindo esse lugar que você escolheu pra gente ver. Ai, mas na verdade a ideia desse lugar não é minha, não. Ah, não? É do meu pai. quando eu era criança a gente sempre vinha aqui pra fazer um piquenique. É? Todo domingo de manhã a gente acordava bem cedinho. Aí minha mãe já tinha arrumado de véspera, né? A cesta lá com as colindinhas. A gente pegava o ônibus e vinha pra cá. Sim. Aí chegava aqui, almoçava com direito a toalha vermelha quadriculada e tudo. Farofa. Né? Não, senhor. Não, piquenique. Farofa. Aí a gente brincava besta por aqui e depois no final do dia a gente ia embora. Ai, mas que besteira. Besteira por quê? Besteira por quê? Ah, porque eu gosto de falar da minha vida, mas são coisas tão simples, tão sem graça. Eu não devia ter trazido você aqui, doutor. Para. Que isso? Doutor? Você ainda me chama de doutor? Por que isso? Ah, porque você é o meu patrão. Você é o doutor Claude. Eu só te chamo pelo nome quando tem alguém por perto, alguém que saiba que eu sou sua namorada ou sua esposa. Não, a gente tem amizade e intimidade suficiente para nos tratarmos como você, nos tratarmos pelo nosso nome, não? Acho até que a gente tem um pouco mais do que amizade. Você acha? Acho. Quando uma série de coisas acontecem entre duas pessoas, elas vão se tornando cada vez mais íntimas. Você acha que a gente é íntimo? É, por que não? Bom, eu sei que de vez em quando eu fico nervoso, eu brigo, eu grito, né? Brigo com você, dou bronca, sou mal educado, desculpa, né? Eu sei que eu sei disso. Mas eu acho que eu só consigo agir assim contigo porque a gente tem intimidade. Eu acho que eu entendo. É como acontece lá em casa. Eu discuto com a minha mãe e com meu pai, eles discutem entre eles. Às vezes eu discuto com os meus irmãos. Olha, mas no fundo, a gente só faz isso porque se preocupa, porque se gosta muito. É mais ou menos isso que eu tô querendo dizer. Quanto mais a gente gosta da pessoa, quanto mais a gente tem intimidade com a pessoa, menos cerimônia a gente faz pra brigar com ela. É, exatamente. Vamos então? Claro. Não, tá ótimo. Eu acho que o senhor Giovanni tá facilitando demais com a Serafina e o tal doutor. Quanta besteira, hein, seu Afrânio? Deus me livre. Não, mas tá com toda razão. Quem tem filha e mulher tem que tomar cuidado, tem que ficar de olho. Bom dia, seu Giovanni! Bom dia, seu Giovanni! Bom dia, seu Giovanni! Bom dia, tudo bem? Com licença, eu tenho que tratar de um negócio. Tá contente agora? Já que ele escutou? Escutou. Tô nem aí. É o meu pensamento. Tá certo mesmo. A gente tem que falar aquilo que sente na cara da pessoa. Eu também, sabe? Eu não sou de engolir sapo. Gostou, não gostou, gostaste. Tô contigo, Afrânio, e não abro. Vai chover granizo. Pela primeira vez na minha vida, eu vejo a Pepa concordar com a Afrânio. Quando se trata de maledicência, a senhora até concorda com os outros, né, dona Pepa? Olha, ô, seu Pepinone, o senhor me dá licença, tá? Eu não tô afim de ouvir conversinha hoje. Eu tenho coisas mais importantes pra fazer. Ah,
Antes que me esqueça, maledicente é aquele bonequinho que o senhor tem, aquele pinoquinho que o senhor guarda lá no quarto, tá? E que fica falando besteira pra qualquer pessoa. Mas como eu não sou qualquer um, com licença, obrigada, vou tratar dos meus negócios com a dona Catarina. Com licença, hein? Com licença. Nossa, você tá linda. Você tem quatro, não mora ninguém, mas se você quiser alguém pra dividir, pode chamar. E foi isso que ele me contou. E por que ele te contou isso? Você acha que vai acontecer o mesmo com a nossa filha? Eu não sei se vai acontecer, mas pode acontecer, hein? Tanto que eu falo, tanto que eu falo pra você pensar positivo. Mas não, não consegue, fica falando essas coisas, fica pensando coisa ruim pra atrair coisa ruim. Mas acho que é melhor prevenir do que remediar. Eu vou ter que falar com esse doutor, porque de repente ele vai fazer o mesmo que o alemão fez, hein? E vai deixar a nossa Serafina aí, esperando o bebê, grávida, e se manda, e vai embora. Giovanni, bota de vez uma coisa na sua cabeça. Serafina não é mais criança. Ela não vai fazer nenhuma besteira. E mesmo que engravidasse, Doutor Cruz não ia deixar um filho pra trás. Não ia deixar um filho sozinho no mundo aí pra trás. Como é que você sabe, ó? Porque eu acho que o Doutor Cruz não é um homem de... Não é um homem de deixar filho sozinho aí no mundo. Sei. Não, mas eu vou fazer uma coisa muito séria. O que você vai fazer? Eu vou ter uma conversa muito séria com esse doutor de francês. Você tá maluco? Eu não tô maluco, não. Maluco é você que pensa que um pai de família não pode conversar com a filha e com o genro. Pré-candidato a genro, né? Não. Eu falei pra você que a gente não pode se meter na vida amorosa. Vida amorosa do nosso filho. Isso sim. Depois fica aí um neto sem pai dentro dessa casa. E quem vai cuidar vai ser você. Hoje você abriu a torneira do besterol. O que é isso? A torneira do besterol? Você só tá falando besteira. Eu vou ter uma conversa com esse doutor francês. Eu vou dizer pra ele tomar cuidado, que com a família de Giovanni Petroni não se brinca. E tenho dito. Quer dizer que o Claude não apareceu no escritório a manhã inteira? Não deu o ar da graça. E você sabe onde ele foi? Não tenho a mínima ideia, filha. Só o Frazão apareceu por lá, mesmo assim ficou 10 minutos e foi embora. E eu com um monte de documentos pro Claude assinar. Documentos de quê? Da imobiliária. Mas eu tenho que pegar um momento que o Claude esteja bem ocupado, bem baratinado, para ele não ler aquelas pequenas cláusulas, sabe? Sei, papai. Mas eu acho que você tá se desgastando à toa, viu? Pelo que aconteceu ontem à noite, logo, logo a minha bonequinha vai acabar com o noivado da irmã daquela cafoninha. E você acha que isso vai resolver? Claro que vai, papai. Aquela italianinha cafona, depois que descobri que a irmã perdeu o noivo, não vai ter porquê, nem dinheiro que faça ela ficar bancando a esposa do Claude. Eu vou até o escritório ver se o Claude aparece por lá. Tá bom, papai. Eu vou ficar aqui esperando a minha bonequinha pra ela ligar pro tal dentista. Mas antes eu vou falar com o Antoninho. Aquele ali tá tão disposto a nos ajudar. Claro. Enquanto ele ficar achando que pode ter alguma chance comigo, né? Você é terrível, minha filha. Pela informação que me deram, o doutor Legário mora aí. Mas deve ser muito cedo ainda. Eu acho que ele só volta do escritório de noite. A melhor coisa que eu tenho a fazer é esperar. É isso que eu vou fazer. Não faz mal que ele demore. Não tenho nada pra fazer mesmo. Vou tocar a campainha e perguntar para a empregada se ele tá. Poxa, o doutor Legário tá muito rico morando num casarão desse. Deve ser muito rico mesmo. Fala, pessoal. E aí, vovô, tudo na paz? Tudo na paz. E você, como foi de viagem, filho? Ah,
A viagem foi tudo tranquilo. A Raquel me falou que você queria que eu ficasse mais tempo fora, não é verdade? Não foi bem isso. Eu disse que era bom você tirar mais férias, já que na volta, como você queria começar a trabalhar. Ah, isso é bom. Mas isso a gente conversa à noite, né? Que, claro, filha. E onde você vai agora? Vou pra escola resolver umas coisinhas e... Não devo demorar, não. Tchau pra quem fica. Tchau. Alô. Você está esperando alguém, filha? Não, ninguém. Ah, pode ser uma daquelas malucas amigas da Irci. Eu nunca vi, elas adoram vir aqui em casa sem avisar. Ah. Elisa! Quem é, Elisa? Ai, meu Deus. Eu não posso abrir o jogo com o doutor Egídio, com a dona Nara, que eu ouvi a conversa deles. Não, eu não posso dizer que eu sei que o doutor Egídio tem esse outro nome, Olegário. Ai... É melhor eu fingir que eu não sei de nada. Elisa! Pois não, dona Nara? Quem era? Era um homem maluco, procurando um tal de doutor... Olegário. O que foi que você disse? Ué, o que eu poderia dizer, dona Nara? Não tem nenhum doutor Olegário aqui, tem? Ele já foi embora? Uhum. Já sim. Ele deve ter ido bater na porta de outro vizinho, né? Tá bom. Obrigada, Elisa. Pode ir. O Zequias está rodando a casa. Será que deu tempo do Beto sair? Não, ele tá lá tirando meu carro. Também? Agora o Beto tá assim, né? Tira meu carro a hora que ele quiser. O Zequias não pode encontrar o Beto. Se ele ver o Beto, ele vai reconhecer que o Beto é o Bentinho. Então vai, papai. Não deixa o Beto sair com o carro. Mas o Zequias não pode me ver. Ele não pode ver nem a mim, nem o Beto. Vai depressa, papai. Anda, vai. Que saco, mala do Zequias. Elisa, não deixa o Beto sair com o carro. Corre chamar ele pra mim, por favor. Fala pra ele vir falar comigo. Mas aconteceu alguma coisa, seu Gigi? Aconteceu. Eu preciso falar com ele, uma coisa importante. Não deixa ele sair com o carro. Anda, chama ele pra mim. Tá, calma, já tô indo. Anda, Elisa, vai chamar o Beto. Corre, não tem calma. Mesmo longe, Elis, um dia. Beto. Ah, graças a Deus. O que aconteceu, hein? O teu avô tá querendo falar com você urgente. Você sabe o que ele quer falar comigo? Não, não sei. Sei que ele disse que é importante, que é urgente, que precisa falar com você agora, vem. Eu tava lá agora falando com ele, não me falou que tinha algo tão importante assim, não. Vem, Beto, senão a bronca vai sobrar pra mim. Tá bom, calma, tá, Elisa, a gente vai. Vem. Eu vou só por sua causa, tá? Ah, tá. Muito obrigada. Eu tava com uma saudade de você. Para, não começa, pelo amor de Deus. Quem será aquele moço que ia sair e depois voltou pra dentro de casa? Não deu pra ver direito. Será que é o que eu tô pensando? Ou será que eu tô imaginando coisas? Eu sei que é aí que o doutor Legário mora. A empregada disse que não era. Mas não, eu tenho certeza. É aí mesmo que ele mora. E tá tentando se esconder de mim. Mas eu vou insistir. Eu vou falar com o doutor Legário e descobrir quem é esse moço. Ah, vou. Nem que seja a última coisa que eu faça nessa vida. Pepa, quando você servir o jantar, presta atenção. Você não precisa trazer o prato pronto. Você traz a travessa dentro da bandeja. Tira o cotovelo da mesa, por favor. E depois você serve um por um, com calma, um de cada vez. Mas não precisa economizar. Você pode caprichar. Um momentinho. Mas é de pôr bastante assim? Você acha que isso é chique? Porque eu vejo nas novelas que as pessoas botam de pouquinho, passa até fome. Pepa, minha querida, faça o que eu estou mandando, porque eu sei o que eu estou dizendo. Tá certo. A senhora sabe o que a senhora está dizendo, tudo bem, muito bem, mas eu só não estou entendendo uma coisa, eu só estou vendo a senhora me servir, só isso. Cadê as outras pessoas que ajudar a servir? Só tá nós duas aqui, cadê Pepa, as outras senhora? Pepa, você tem que aprender, meu bem, para ensinar aos outros. Ah. Se bem que
Também não tem esse outros. Não é. Porque eu ainda não consegui garçom nenhum. Não é. Ai, ai, ai. Eu não devia nem estar aqui hoje. Não fala besteira, meu amor. Hoje é o nosso dia, a nossa festa de noivado. Ei, deixa eu marcar o nosso casamento hoje. Só que você sumiu na véspera do nosso dia. Terezinha, pelo amor de Deus, eu fui atender uma paciente. Ah, é? E não ligou, não deu a menor satisfação, sumiu. Gatinha, era um caso complicado. É, era um caso muito complicado. Eu tive que tirar o siso da menina. Tava incluso. Ah, é? E você fez tudo isso de madrugada na casa dela? Não, claro que não. Gatinha, olha, eu tive que pedir ajuda para um professor da faculdade. A gente fez isso no consultório dele. Era um caso muito complicado, não podia ficar te ligando. Poxa, Milton, mas não podia me ligar só para avisar o que estava acontecendo? Podia. Tá, podia. Mas eu não quis te acordar. Só que eu fiquei acordada a noite inteira te esperando. Ah, bonitinha. Eu queria que você descansasse, que você ficasse linda. Linda como você está hoje, no dia do nosso noivado. Hã? Sei. Ei. Uhum. Para de besteira. Você sabe que eu te amo. Não sabe? Para de besteira. Para. Te amo. Vem. Não faz mais isso. Não, prometo. Repete. Prometo. Diga que me ama. Seja minha guia. Nossa travessia nunca chega ao fim. Guarde seu veneno. E aí, tá tudo bem, Fazão? Tudo bem, era só Roberta Vermon. Nossa, uma atriz internacional como Roberta Vermon era só? Imagina nós, né? Eu gosto é do ar blasé dele. Era só a Roberta. Ai, gente, eu não tô nem aí pra Roberta Vermon. Também eu tô sabendo que ela tá namorando e, pelo que parece, é aquele menino que salvou ela dos ladrões? Ah, ele é ator, né? É, diz que ele é amigo da Rosa. Com todas as aspas, agora mulher do Claude. Deus do céu, mas olha, isso aqui tá virando um tsunami da fofoca, né, gente? Acho melhor eu ligar logo pra Roberta antes que vocês tenham um ataque de ansiedade, né? Ô, gente, tá demais isso aqui, hein? Que é isso? Vocês não têm vergonha, não? Isso aqui tá um mar de fofoca. Não tem esse tempo, não. Tem que trabalhar sério, trabalhar radical, voltar pro escritório. Ah, justo agora que tava ficando tudo ótimo, que eu acalmei meus batimentos cardíacos. Bom, eu vou com você. Eu ainda tenho que ganhar vida também, não é? Freitas, você me liga mais tarde? Claro. Você sabe, né, o quanto eu fiquei feliz em te ver hoje, não sabe? Eu também fiquei, viu? Gente, eu vou embora, tá? Muito romantismo pro meu gosto. Solteirão convicto aqui, não aguento isso não. Tchau, um beijo pra vocês. Vê se liga também, hein, Frazão. Com certeza, queridas, não se preocupem não. Não tenho ligado, porque vocês sabem como é que eu ando ocupado, né? Tá muito ocupado, né? Uhum, Frazão, te conheço. Bom, tchau, meninas. Tchau, amore. Roberta? Oi, querida. Tudo bom, amor? Não, olha só, eu tô aqui no clube com a Alzira e com a Ninica e nós não paramos de falar em você. Juro? Não, a gente tá aqui comentando como é que pode uma pessoa ser tão linda e tão talentosa ao mesmo tempo. Verdade. Não, e olha só, as meninas tiveram a brilhante ideia da gente dar um pulinho aí pra te ver. O que você acha? Jura? Ai, que ótimo! Não, maravilhoso. Tamo indo, então. Alô? Por gentileza, pode, por favor, dizer pro doutor Legário que o Zequinha está aqui fora esperando? E moça, já não disse, não é aqui. Eu segui o doutor Legário, ele entrou aqui. Não é, não tem nenhum doutor Legário aqui, só tá enganado, vai ver que é lá no vizinho do lado. Lá tem um doutor, eu sei disso. Olha, dona, não adianta ele se esconder, não, porque eu vou esperar até falar com ele. Moço, não adianta insistir. Não tem nenhum doutor Legário aqui. Por favor, me deixa trabalhar. Olha, eu tenho muito serviço pra fazer, tá? Passar bem. Eles acham que me enganam, mas não me enganam, não.
tenho quase certeza que o neto do Dr. Legário é esse que tá aí. Não é o que tava no carro naquele dia. E é o Bentinho, meu afilhado, neto do velho Bento que morreu. Estão querendo esconder ele de mim. É porque ele também não deve saber a verdade. Mas vai saber. Ou eu não me chamo Zequias. Piove, piove, há tempo que piove qua, Didi. E eu, sempre eu, sotto la tua finestra, e vuoi senza me sentir. Ridere, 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 de queste infelici qui. Piove. Vocês queriam falar comigo o quê? É que a gente tá com medo. Medo de quê? Fantasma do cortiço. Oh, mas será que existe mesmo esse fantasma? A senhora não acredita, né? Não sei, Miriam. Sabe o que é? Eu tenho mais de 60 anos de idade. Já moro aqui há uns 40. E nunca vi esse fantasma. Mas é que só eu vejo. Sei. Não, a senhora não tá entendendo. O fantasma existe, ele é de verdade. E ele quer me levar. Levar pra onde? Pra outra dimensão. Mas com choro, Nossa Senhora da Queropita. Que isso? Então foi pra isso que o senhor mandou me chamar, vô? E não é importante? Não foi você mesmo que pediu pra arrumar um emprego, trabalhar dentro da empresa? Não, é. Isso é verdade. E diante das contingências, me parece tão importante pra nós quanto pra você estar lá dentro nesse momento. Eu sempre soube que esse Claude não presta, viu? Não para de aparecer safadeza que ele faz com a gente. É, casar com outra mulher, apresentá-la como esposa pra um monte de gente depois de ter prometido tudo o que prometeu pra tua mãe. E o mais impressionante é que depois de tudo isso, ele ainda quer ficar com a mamãe. É. Ao que tudo indica, parece que quer mesmo. É isso que eu acho um absurdo. A mamãe tinha que pegar e dar um pé na bunda desse cara. Mas não pode, porque temos muitos negócios envolvidos nisso. Temos que ter paciência e estar lá dentro para não ser deixado passados para trás. E aí é que você entra nessa jogada. Aí a tua participação é muito importante, Beto. Tô começando a entender. Vovô. Esse Zequias tem que ir embora. E nunca mais aparecer por aqui. Eu vou te falar, viu, vô? A minha vontade é pegar e quebrar a cara do Claude. É. Você não é nenhuma criança. Eu e tua mãe tivemos muita paciência até agora. Porque nessa jogada tem muito dinheiro, muitos interesses comerciais envolvidos. Eu sei, vô. Mas você acha que não é mais fácil pegar e dar uma surra nesse Claude só pra ele aprender a respeitar a mamãe? E o que que você acha, Beto? Que eu já não pensei nisso 1 milhão de vezes na minha vida? É. Mas se eu tô engolindo tudo isso, é porque eu tô pensando no seu futuro. No futuro da sua irmã. E no pé que as coisas estão, não adianta mais brigar, discutir. A gente tem que agir, ó, com inteligência, com diplomacia. Pra não permitir que o Claude faça com a gente comercialmente o que ele fez moralmente comigo. E depois, Beto, você já tá bem grandinho, né? Presta atenção no que seu avô tem pra te dizer. Ah, então, Roberta, quando nós soubemos, viemos aqui falar com você. Ai, minhas queridas, vocês não estão vendo que tudo isso não passa de uma campanha publicitária? Ah, você tá querendo me enganar que não passa de papo furado dos jornais? Papo furadíssimo, Alzira. Aliás, pra ser sincera, eu fui contra, né? Totalmente contra. Mas daí o diretor e o pessoal lá da assessoria de imprensa insistiram. Bom, nós concordamos, né? Gente, o Sérgio é um rapaz muito jovem. Que isso? Desculpa, Roberta, mas pra mim ele parece que tá bem no ponto. É porque você gosta de rapazes mais jovens, assim. Eu não. Mas olha, se você deixar ele dando sopa por aí, eu pego pra mim, hein? Mas é completamente maluca essa menina, né? Opa. Oi, meninas. Tudo bem? Oi. Oi. Olá. Olá. Oi, sim. Tudo bem? Ah, meninas. Sérgio, você já conhece as minhas três amigas, a Ninica, a Alzira e a Cia? Eu conheço, sim. A gente até conversou um pouco lá na festa que o Claude deu pros americanos. É,
É verdade. Ai, mas, Sérgio, conta pra gente, vai. O que que tá rolando entre você e a Roberta? A gente se ama, não dá pra perceber? Ele afirma! Mas que ingênua que você é! Você não tá vendo que ele tá brincando? Pode falar sério, Sérgio. Conta a verdade pra ela. Não, não tô brincando, não. Tô falando sério. Eu gosto muito da Roberta e eu acho que ela também gosta de mim. Hã? Não, não. Nisso ele tá certo, não é, Labá? Realmente nós nos gostamos muito, mas... Mas é assim num outro sentido, vocês entenderam bem? É que hoje em dia, quando a gente gosta de alguém, a gente diz que ama, né? Tá vendo, gente? Esse menino é um fofo. Fofo! Com licença, dona Roberta. É, tá lá fora um tal de senhor, é Giovanni Petroni. Eu posso falar pra ele entrar? Sim. Manda entrar, eu vou lá recebê-lo, tá? Obrigada, dos anjos. Vou lá pro tio. Dá licença, por favor. Continuando sobre o jantar... Que susto! Olha, se a pastora continuar falando aí que para servir as pessoas tem que encher o prato delas, não precisa. Não precisa ensinar o Padre Nosso pro vigário. É isso que eu sei fazer. Ô, mãe, eu tô com fome, viu? Como fome nessa casa, meu filho? Vai pra cozinha. Vai pra cozinha, Pepa! Vai pra cozinha, come. Me dá vontade. Aprendendo a servir. Aprendendo a servir. Presta atenção. Sim, senhora. Você vem com a bandeja... Serve, então, a maionese para as pessoas. A maionese. Para cada um com calma e espera que eles acabem. Aí, então, você vai servir o macarrão, a braxola, a porpeta, a berinjela e o frango. Ah, claro, o frango. O frango porque a senhora acha que é chique. O que você acha, Terezinha? Eu? Eu não quero dar palpite, não. O que a senhora decidir, tá decidido e tá ótimo pra mim. Não quer dizer que a senhora, dona Catarina, dentro da sua cabeça, da sua imaginação, a senhora consegue imaginar o Dr. Claude com uma coxa de frango na mão? Ué, mas ele comeu no piquenique, hein? Comeu quase nada, né, Terezinha? Beliscou, vai. Bom, então, já que vai servir esse frango, como é que vamos servir ele? Bem... Você coloca no prato de cada um meio frango. Espera um pouco, meio frango? Meio frango, Pepa, não discuta comigo. Eu não quero que digam que na minha casa tinha pouca comida. É meio frango no prato de cada um. Tá bom, tudo bem. Se a senhora acha que é meio frango, vai ser meio frango. Todo mundo vai pensar que a senhora encomendou, sabe aonde? Aí no boteco que... que serve o tal do frango atropelado. Festa é festa. E eu quero que o Dr. Claude saiba, veja, que festa na minha casa é fartura. Agora levanta dessa cadeira e vai lá ver se o frango tá assando. Levanta, Pepa. Pepa, levanta! Ei, apesar do cassino! As pessoas parecem que trabalham em igreja aqui, que gosta de sino, viu? Deus que me perdoe, não tô cassino não, viu, Pepa? Licença. Oh, por favor, buongiorno. Buongiorno a tutti, eh? Como vai, senhor? Tudo bem? Indo, dona Roberta. Seja bem-vindo. Tudo bem, senhor Giovanni? O que aconteceu, hein? O que aconteceu? Não, é que... Onde está a Serafina? Eu preciso falar com ela. Ela não está aqui? Não, está aqui não, senhor Giovanni. Oh, Sérgio, então você vai ter que me fazer um favor. Você vai... Quando... Se por acaso eles aparecerem aqui, você não sai de perto dela um minutinho, hein? Não sorta ela. Pode deixar. Mas o que aconteceu? Olha, dona Roberta, desculpe vir assim de repente na sua casa, né? Mas é que por enquanto não aconteceu nada, né? E eu vou fazer tudo para que não aconteça mesmo, sabe? Porque o meu grande medo é que minha filha Serafina faça alguma besteira com esse doutor Claude. Uma besteira? É. Como? Uma besteira quer dizer que... O meu medo é que eles complete o casamento, sabe? Capite? Complete, seu Giovanni, como? Bem, olha, o doutor Antoninho me contou uma história, sabe? De um alemão que casou pra ficar no país, como fez o doutor Claude com a minha filha, né? E depois...
O alemão foi embora. Deixou a moça e a criança. Eu não quero que isso aconteça com a minha filha. Tá gostando? Ai, o Ibirapuera é lindo demais. Eu não canso de ficar aqui, olhando as árvores, olhando tudo. É, realmente um lugar como esse, numa cidade como São Paulo, é uma preciosidade, né? Tudo bem pra você estar aqui? Claro. Tanto lugar pra eu te levar, eu te trago justo num parque. Ai, me desculpa, que ideia, né? Tô pedindo desculpa por quê? O que, que é isso? Ah, vê se pode, Claude. Você é um homem super importante. Tem mil coisas pra resolver. E eu te trago aqui, em plena semana, no Ibirapuera. Nossa, que doideira minha. É, muita doideira mesmo. E depois, você já passou lá em casa, né? Meus pais já te viram, a gente já veio aqui, a gente já pode ir embora. Não, claro que não. Você acha que eu quero ir embora? Você acha mesmo que eu não tenho vontade de estar num parque assim no meio de semana? Hã? Jura, você não tá falando isso só pra me sentir assim um pouquinho menos ridícula? Não, claro que não. Serafina, o que, que é isso? Imagina. O que, que foi? Nada. Que você nunca me chama de Serafina. Não. Não. Eu acho que eu devia te chamar de Rose, não? Rose Geraldi, como a Roberta Vermonte rebatizou, né? Nossa, tem tanta coisa acontecendo na minha vida. Até nome novo eu ganhei. Quer um sorvete? Ai, mas acho que não vai dar, porque não tem nenhum sorveteiro por aqui. É, não tem. Isso significa que eu vou ter que fazer a minha mágica predileta, fazer aparecer um sorvete. Feche os olhos. Mágica? Fechar olho? Ai, eu tenho medo dessas coisas. Não, o que que é isso? Que medo que é? Você tá comigo aqui, fecha os olhos. Eu sou teu patrão, tô mandando, fecha os olhos. Ok. Bom, tá bom? Tá bom? Ok, tá bom. Então, você tá concentrada, né? Fica aí, sim, bem concentrada, porque... Concentra, assim, no sabor que você quer, que seria... Acho que chocolate. Ah, chocolate. Fecha os olhos. Ui. Fecha os olhos, que isso? Meu Deus, que loucura. É, loucura. De vez em quando, a gente tem que fazer algumas loucuras mesmo na vida, sabe? Loucuras são coisas, assim, muito saudáveis, né? Agora, estamos na reta final da mágica, então você, por favor, você concentre. Atenção, agora você pode abrir os olhos. Não acredito. Você conseguiu esse sorvete de chocolate. Você é mágico. Sou, claro, sou mágico. Nas horas vagas, não? Assim, quando a gente tá assim, caminhando no parque. Ou então, quando a gente gosta de uma pessoa, assim, aí é fácil fazer mágica.